De contar agora que o governo do estado autorizou concursos para a contratação de mais de 300 servidores. Você já está vendo a Manuela Messias aqui? Está trabalhando bastante hoje, né? Vai nos contar tudo sobre esses concursos aí. Ei, Manu, com você outra vez. Tiago, são 339 vagas para trabalhar na Secretaria de Administração ou então na Secretaria, na Goinfra, perdão. Bom, meu relatório aqui sumiu, agora voltou. Vou dar todas as informações para quem está interessado nesse concurso público que foi divulgado, então ele deve ser realizado no ano que vem. Ainda não tem um edital para esse concurso público, Tiago. Isso por quê? Porque ontem foi anunciado, então, esse concurso pelo governador do estado, né, Ronaldo Caiado. E aí foi assinado, então, foi liberado esse concurso público para todo o estado de Goiás. Tem vagas para quais áreas, Manuela? Para a Secretaria de Administração, tem vaga para agrimensura, arquitetura, engenharia e licitações e contratos. O salário é de R$ 4.838,66 e tem mais R$ 500 de vale alimentação. Já para a área de engenharia, são 10 vagas com o salário de R$ 11.700. Bom, existem muitas dúvidas ainda com relação ao edital, às datas das provas, isso porque o governo do estado ainda não liberou essas informações, não divulgou essas informações. Mas se você está interessado nesse concurso, que vai ser a partir do ano que vem, então já comece a se preparar, porque quando o governo divulgar essas informações, pontapé inicial ali já foi dado para se dar bem nas provas e acabar ocupando uma dessas 339 vagas, né, Tiago? É uma excelente oportunidade, né? Sobretudo em tempos tão difíceis, muita gente desempregada, você que está estudando, aproveita aí, corre, são mais de 300 vagas. Ô Manu, obrigado por sua participação, valeu!